Salve rapaziada, aqui é o Hazuki com desde o Atari, o jogo Lego Marvel Super Heroes e suas missões de personagens incríveis. No último vídeo a gente fez aí a garota Esquilo, que ficava aí em algum lugar, que eu não sei, aqui ó. Ela ficava aqui, aí a gente vinha aqui conversar com ela, fazia a missão dela e uma vez que a gente completou a missão, liberou um cadeadinho desse mano aqui, o tal do Koi Boy ali. Vamos ali trocar ideia com ele e fazer a missão que vai desbloqueá-lo no final. No final do vídeo, inclusive. Se você for embora no meio, você não vai saber. Observadores na água. Já viram alguma coisa? Não. A garota Esquilo mandou você? Boa. Aí, o Chipmunk Hunt. Precisa de mão de obra extra. Chipmunk Hunt. Além da nossa pata de obra Chipmunk e para o de obra atuais. A garota Esquilo mandou você? A gente sempre precisa de uma mão de obra, pata e barbatana. Tá. Quando a garota pediu pra gente limpar o Central Park pro evento da pelúcia, a gente achou que ela queria dizer catar latinhas e tal. O que ela não contou pra gente é que um monte de criminosos escolheu esse lugar como território oficial. Não dá pra ficar 5 minutos sem uma gangue aleatória aparecer pra causar problemas. Beleza, o Chipmunk Hunk e o Koi Boy aí querem que a gente faça uma limpeza dos bandidos aqui. Acho nessa pracinha do meio. Aqui é bem agradável. Frio, mas agradável. Enfim, é melhor a gente ficar preparado pra lutar. Meus observadores nas águas estão dizendo que tem problema a caminho. Ih, esse cara aí então é tipo um Aquaman da parada. Aê, vamos lá, vou aceitar a missão, com certeza. Vamos aí, o que tem que fazer? Então, pessoal, fiquem prontos. O policiamento peixe está me dizendo que nossos inimigos estão se aproximando. Não teria feito mais sentido colocar a tropa Tâmia de vigia? Vamos combinar. Um peixe não tem como chegar em um ponto mais alto para... Não temos tempo para isso. Um peixe. Agora precisamos... Vai, garoto Esquilo. Yes! Olha isso, que da hora. Que legal. Hora de honrar nossa promessa e limpar esse parque de vez. Mas varrer os sujeitos em vez de varrer as sujeitas. E lidando com a bandidagem em vez da... jardinagem? Essa mão são nossas melhores... Ah, vem, vem. Olha aqui o que eu faço com vocês, ó. Parece que é algum tipo de... Ai, garoto Esquilo, te amo. Cara, eu não entendo esse tipo de arte. Dá uma voadora neles agora. Cadê? Quero voadora, voadora. Qual o nome daquelas varas que se usa para catar coisas? Ih, deu, tá com o ataque do escorpião aí, tacou com o rabo. Fiquei sem. Tem mais quantas? Não era você que tinha observadores na água? É. Cadê? Alguém chutou a terra pra dentro do lago. A única coisa que eles conseguem observar agora é uma grande nuvem marrom. Cadê? Eu quero aquele ataque que dá a seguradinha. Nossa, moleque! Moleque! Aí é demais! Aí é demais, é demais, é demais! Cadê? Melhor personagem de todos. Ai, não, não! Vai pegar fogo! Vai pegar fogo! Ela é de pelo! Ah, agora vocês vão ver. Nossa, tomei um ataque... Que isso? Ih, tomei um ataque elétrico ali. Tem mais? Ih, rapaz, esse aqui. Esse aqui é difícil, hein? Fiquei intangível, seu trouxa. Nossa, aí é os melhores. Como é? Os melhores personagens aqui. Para ficar. Esse é o nosso território agora. Se vocês queriam chegar cedo, deviam ter comprado os bilhetes de acesso antecipado. Ih, não para de mim. Ah, não! O quê? O que aconteceu? Eu esqueci de pagar o depósito da máquina de pipoca. Ah, nossa! A Dory vai comer seu fígado por isso. Ai! Eu odeio o jeito que eu tenho. Tão bizarro.
ser exatamente como você quando eu crescer. Quê? Ai, não, não. Eu posso crescer. Olha, vem na trairagem aqui. Vai, Visão, pega eles. Piu, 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 piu. Foi um combo de esquilo com... A geladinha aqui em cima, né? Tipo, mais geladinho. Ai, pronto, chega. Ponto pra equipe da limpeza. Pô, fiquei empolgado aqui nessa briga aqui, foi boa. O que é isso? Nome novo da nossa equipe de heróis? Eu não concordei com nenhum nome novo pra equipe de heróis. Ah, a gente pode falar sobre isso depois. Estamos muito atrasados para os nossos preparativos da arrecadação de fundos. Aí, você vai aparecer, né? Vai ser demais. Vai ter petisco, música, um cosplay do MODOK. Vou sim. Foi ele que você chamou para ser nosso mestre de cerimônias? Ele foi o único que eu consegui em cima da hora. Enfim, vai ser demais. Esperamos por você lá. Tem raro e singular. Tanto quanto eu mesmo. De certa forma. Legal. Desbloqueado ali o nosso querido... Veja lá quem ficou respondendo. Aqui é a voz desencarnada. Eita, da e também já desbloqueou aí mais uma fase da Gwenpool, beleza? Se tiver nessa pegada aí, já aproveita e faz. Mas eu vou trazer um vídeo explicando direitinho como é que faz essa fita aqui. Vou mostrar o personagem que a gente desbloqueou, que é o Chipmunk Hunk. 50 mil. Esse personagem... Bem legal, meio cafonérrimo aqui, ele é meio K-pop. Eita, ele tem rabinho também, hein? É da estirpe ali da Garota Esquilo, não é não? Vamos ver aqui na fichinha dele o que diz sobre o personagem do qual eu não sei nada. Eu não sei nada de matemática. Após descobrir que tinha superpoderes animalescos, Thomas lutou contra o crime sob o codinome de Handsome Puncher. Handsome Puncher é melhor do que Chipmunk Hunk, né? Após ser inspirado pela autoconfiança da Garota Esquilo, ele mudou seu nome para Chipmunk Hunk, errou, lutando ao lado do seu parceiro Koi Boy. Thomas logo desenvolveu uma forte amizade com a Garota Esquilo após ajudá-la a derrotar um adversário. Legal. É, ele apareceu pela primeira vez em Unbeatable Skirgirl, número 1, como Thomas, ele já aparece desde o começo aí, um personagem tão recorrente das histórias da Garota Esquilo. Isso foi em 2015, um personagem meio novo, né? Ele tem força, ele consegue dar hipersalto, cavar, fazer acrobacia, mirar o seu ataque, tem rastreamento e também consegue cortar a rama. Que legal, vamos ver. Ah, ele ataca esquilo também. É um novo estilo aí de super-herói, é o super-herói esquilo, né? Beleza. Se você só apertar o ataque primário, ele atira esquilo. Se você segurar, você consegue mirar o esquilo que você vai atirar. O ataque secundário dele é igual ao da Garota Esquilo, né? Só que o dele é diferente, ó. É uns esquilinhos que tem um... Mas perdi totalmente o foco. Ah, que legal. Uns porquinhos da Índia dele. Mas o esquilo é esquilo. Não, é diferente o esquilinho dele. É um esquilinho... preto e branco ali, umas tirinhas, umas coisinhas diferentes. Se você carregar, ele faz esse ataque aqui, né, que chama as esquilaiadas. E se você só apertar uma vez, ele não faz nada. Por outro lado, segurou aqui o botão de pular, ele dá o hipersalto, maneiríssimo. Socorro! Muito bom. Camarada. E ele tem. Ele dá um mortal pra frente, isso é demais, ó. Eita! Caraca, meu irmão, mortal pra frente. Isso aí é coisa de quem morre bicho piruleta, né? Muito bom. Chipmunk Hunk e a missão aí de Manhattan. Também desbloqueada aqui a nossa missão da Gwenpool, beleza? Missão da Gwenpool eu vou mostrar no próximo vídeo, mas por enquanto é isso.
Vou ficando por aqui, muito obrigado por ter visto o vídeo até o final e continua acompanhando. Vamos fazer aí a missão da Gwenpool para saber o que que deu essa festinha aqui no parque. Talvez a gente consiga desbloquear o Koi Boy também. Certo? Muito obrigado por ver o vídeo até o final. Clica aí na playlist na descrição para ver os outros vídeos do Lego Marvel Volume 2. Camarada, e até a próxima.